Olá, paz do Senhor Jesus, tudo bem com todos? Gravando aqui mais um vídeo aqui, postado no nosso canal aí. E mostrando aí o dia a dia, né, da nossa vida como pastor. Eu sou pastor por vocação e pela misericórdia de Deus. Há 20 anos, né, 2003 fui consagrado. Estamos pastoreando aí há 17 anos, pela misericórdia do Senhor Jesus. E mostrando aí o nosso dia a dia, né, eu também tenho o meu trabalho secular. Né, que já trabalho há 29 anos, né, é onde a gente tira o nosso sustento. E também tem aqui o meu lote, né, que eu gosto, né, de plantas, todos sabem, né. E tirei aí 2 dias, né, para limpar o nosso lote. Bastante sujo, né, deu uma chuvinha. Depois juntando o lixo aqui, né, irmão. E depois pagar alguém para tirar, né. Então estou limpando aí. E daqui a pouco vou estar mostrando o resultado final. Então vou estar mostrando o dia a dia, né? No dia a dia aqui em casa, na igreja, no monte, nas visitas, né? E que Deus possa abençoar aí, que você que possa compreender melhor, né, o seu pastor, a família pastoral, né? E que a cada dia a sua fé crescer no Senhor Jesus. Amém? Deus abençoe aí. E eu vou estar mostrando aí a minha lida aí diária. Amém? Bênção de Deus. Olá, pessoal, precisei dar uma pausa aí para buscar os meninos aqui na escola. 14 quilômetros, né, da nossa casa na escola. Então busco o Davi, volto em casa, almoço, já corro para buscar outro às 2 horas na parada. E já deixo o Davi no reforço. E lá para as 4 horas nós retornamos aí a nossa limpeza do nosso lote aí. Deus abençoe a todos. Estamos chegando aqui próximo à escola do Davi. Aí, pessoal, já tô com o Davi aqui, saindo da escola. Agora estamos em outra escola buscar os filhos dos nossos vizinhos, né? Nós temos um acordo aí, né? A gente está sempre revezando aí. Mas é isso aí, acompanhe conosco aí, Deus abençoe. Almoçamos, estamos indo ali no BRT buscar o Isaac, deixar em casa, levar o Davi no reforço. E é isso aí, minha gente. Chegando aqui para deixar o Davi no reforço, toda segunda, quarta e sexta, né, Davi? E vou ali para casa da minha mãe um pouquinho. Tô chegando aqui na casa da minha mãe, aqui no Gama. Esperar o Davi até 3h30. Na casa de mãe aqui, esperando agora o Davizão sair do reforço para retornar, para continuar capinando meu lote. E nas histórias de mãe aqui. Olá, pessoal, retornando aqui do trabalho. Parei para ir buscar os meninos. Não leva, traz menino. Trabalhar agora já 4 e pouca. Sempre.
pessoal, esse é o nosso dia a dia, né? E não deu, né? Para terminar o serviço hoje. Que é, precisa parar muito para sair. Nós moramos fora da cidade, né? Na área mais rural, área de condomínios. E creio que aqui ainda vai um dia e meio. Pra terminar todo o lote, né? Ainda tem a parte do sul. Mas, deixar um pouquinho para você do nosso dia a dia. A gente espalhar as canas, né? As canas vão crescendo e a gente vai ter que ir espalhando, né? Então, e tirar também um momento para espalhar as canas. E é isso aí, gente. Né? Deus abençoe a todos. Então é isso aí, pessoal. Tô parando por hoje, né? Tá escurecendo já. E não concluímos, né, a limpeza. Tivemos que parar aí várias vezes ao dia, né? Hoje a Marisa resolvendo algumas coisas dela. Fiquei aí pra levar as meninas na escola, trazer. Tentando espalhar as canas ainda, né? Terminar. Deitar-me faz em verdes pastos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Pai querido, Deus amado, nós somos